pessoal, sejam bem-vindos ao meu canal, Babá Denício de Oxóssi. Agradeço novamente às inscrições, aos compartilhamentos, aos views e as perguntas que estão chegando de todos aí. Muito obrigado, continuem se inscrevendo aí no nosso canal. Bem, hoje eu vou falar a respeito do Orixá Xangô. Aproveitando que amanhã eles já estão todos convidados para a nossa fogueira de Xangô, aqui na nossa casa, ele é Axé Oxóssi Odolá, e a partir das 19 horas. Esse orixá justo, o Senhor da Justiça, o Senhor da Balança, o Senhor do Equilíbrio, e na minha concepção, nada mais se compara definitivamente com Xangô, a retidão, o orixá da retidão. É aquele que sabe, aquele que conhece, aquele que participa, aquele que está ao nosso lado nas questões da verdade, da mentira, nas questões ligadas ao acerto e erro, ele que não compactua com erro, o orixá que é justo e que não toma partido, né? E sim, o único partido que ele toma é o partido da lealdade. Então, quando nós ofertamos um amalá para Xangô, a comida de Xangô, o axé de Xangô, né? Quando nós falamos em comida e alimento. Comida e alimento são coisas totalmente diferentes, né? Alimento é tudo aquilo que mata a fome. E comida é aquilo que a gente prepara com zelo, com amor, com dedicação, sem estar fazendo pedidos, sem estar aclamando. Quando nós vamos preparar uma amalá para Xangô, Xangô já se coloca a postos, ele já está do nosso lado e ali ele está vendo o que está sendo depositado, seja a gratidão, seja o amor, o axé e tudo mais. Então, quando nós preparamos a comida de Xangô e não o alimento, nós devemos preparar com muito agrado para esse orixá. Porque Xangô, dentro de uma casa, dentro de uma roça, dentro de uma axé, ele é pelos seus. Ele é pela verdade, ele é pela justiça, ele é pela retidão, como eu disse agora, pela coisa em linha reta, aquela coisa determinada, aquela coisa certa e não mistificada, e não xoxada, e não afrontada. Então Xangô sabe bem, sabe não, ele é exímio sabedor da justiça. Então, quando nós preparamos o amalá para Xangô, quando nós ofertamos essa comida, nós estamos ali pedindo não, nós estamos ali preparando essa oferta para que ele esteja no nosso caminho, para que ele esteja nos olhando, cuidando do nosso axé, cuidando da nossa casa, cuidando dos nossos passos, nos protegendo dos inimigos, nos protegendo da falsidade, nos protegendo da cobiça. Então, Xangô está a postos quando nós estamos preparando o seu amalá. Não estou aqui para ensinar ninguém a fazer amalá, mesmo porque cada casa tem a sua forma de fazer, o seu jeito de preparo, cada nação tem o seu jeito de fazer. O ideal é que seja um filho de Xangô a se fazer. Existem pessoas que se atrevem a estar preparando esse prato, mas não é uma coisa correta. Deve ser preparado realmente para um babalorixá, uma ialorixá, um iabacé, ou um filho de Xangô, que realmente sabe aquilo que está fazendo e que faz com dedicação e determinação. Esse mingau, essa papa de farinha de mandioca que tem tanto valor,
tem uma simbologia, uma sinergia, na verdade. O Amalá, ele possui uma sinergia. O que é uma sinergia? Realmente é aquilo que é a retidão de Xangô. Nada se faz individualmente. Quando nós falamos em axé, quando nós falamos de força, e a força realmente é uma coisa que precisa ser renovada, ela precisa ser agradada, ela precisa ser alimentada, então nós utilizamos da sinergia, que é justamente essa união, essa relação entre a casa, os filhos, o axé, a força, essa sinergia, essa união, essa cumplicidade. Então, que nosso Pai Xangô nos traga muita retidão, muito axé, muita prosperidade, muita láfia, que traga a sua justiça através do seu oxé, através do seu machado, que possui 2 cortes, justamente para provar ali a sua retidão. Muito obrigado a todos, um forte abraço, tenham todos uma semana de muita prosperidade, de muita láfia, de muita proteção proveniente de Xangô. Caô Cabiecile Xangô.